pela vez primeira, nós vemos os militares decididos a participarem do processo democrático. Isso é muito bom, né? Não é questão de volta ao passado, ao contrário. Eles desejam e querem participar do processo democrático, disputando, inclusive. Não tiveram, não lograram êxito nesse momento de constituir o PMB, mas eu coloquei à disposição, por vocação, inclusive, que o nosso partido é de centro-direita, é um partido focado, né, no patriotismo, no civismo, e queremos exatamente oportunizar eles, né, a que possam vir a disputarem candidatos a majoritários e proporcionais em todo o Brasil, de ponta a ponta. Eu tenho certeza que terão muito êxito e depois, naturalmente, voltarão a constituir o partido até 2016, 2018, eu creio que terão essa oportunidade. Mas, por enquanto, eu coloquei para o capitão Augusto, inclusive, que é o presidente nacional do PMB, e diversos líderes, como o Crivellari, como o Gesso, todos os demais, a possibilidade de vir e disputar pelo PRTB, como fez o PSB, com a Marina, que não pôde registrar o partido dela, que é o Rede. Não conseguiu. O PRTB também colocou à disposição, mesmo, né? E agora, eu acho que nós ganhamos mutuamente, porque nós temos os militares com mais de 5 milhões de votos no Brasil. Eu, que sou candidato, pré-candidato a presidente da República, muito me honra ter, naturalmente, esses votos. E é com isso que nós contamos também, né?